pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. No vídeo de hoje eu vou gravar para vocês organizando o cantinho da leitura aqui do quarto dos meninos. Vou ajeitar essa paredezinha aqui atrás. Ó, eu vou mostrar para vocês. Eu fui na rua atrás de comprar essas tabuinhas de MDF. Só que eu ganhei, não precisei pagar por elas. Então, são três do mesmo tamanho, três iguais, branquinhas, olha. E eu vou colocar elas aqui, ó. Meu digníssimo marido, esposo, meu gatíssimo, já furou as paredes. Eu coloquei aqui, ó. E eu tirei de novo pra poder reorganizar. E eu vou mostrar pra vocês aqui organizando. E, gente, também eu fiz esses quadrinhos aqui, ó. Comprei papel Paraná e fiz esses quadrinhos pra colocar aqui na parede. São três. Esse e esse aqui. Esses três aqui, ó. Entendeu? E agora eu vou organizar aqui com vocês, tá bom? Fica aí e vem comigo nessa aventura. You've been shattered, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number 7. You're my shooting star. We're running round in circles. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will be kept safe and sound. But I don't wanna love you when I'm faded. Pronto, gente. Ficou assim, olha. Aqui. Aí os três quadrinhos. Ali, gente, eu não vou colocar quadro. Eu quero colocar outra coisa.
diferente, que não seja quadro, mas eu não tô tendo muita ideia assim, sabe? Eu não quero colocar quatro quadro. Quero colocar outra coisa ali naquele espaço ali onde era pra ser outro, entendeu? Mas não sei, me deu uma ideia, gente. Eu não sei o que eu boto ali ainda. De verdade, eu não sei. Mas aqui, olha, tá vendo aqui nessa partezinha aqui? Eu quero colocar uma escrivaninha pra ele. Eu vou deixar pra vocês um modelo de escrivaninha. Aqui nesse espaço em branco aqui, ó, que vocês estão vendo aqui, ó. Vou deixar um modelo de escrivaninha pra vocês virem. Dois modelos, ainda tô em dúvida de qual. Ele gostou dos dois, mas eu não sei. Ficou assim no cantinho dele, olha, cantinho da leitura por enquanto. Ainda não é de estudo, né? Porque ainda não tem a mesinha dele aqui estudar. Essa mesa que é muito alta, ela não é minha. E antes as coisas dele ficavam aqui, ó, os livros, ó, tudo aqui embaixo. E aí ele precisou gravar um vídeo pra escola e eu fui na rua providenciar essas coisinhas aqui, ó, pra fazer uma coisa bem legal. Eu vou deixar no final desse vídeo pra vocês o vídeo que ele fez pra escola pra vocês verem. Ficou aqui nesse cantinho, olha. Muito bonitinho mesmo, eu amei. Ai, gente, isso daqui, as taubinhas eu ganhei onde faz móveis planejados. Eu fui pra comprar, né? E daí eles disseram que não vende não. Aí eu comprei a taubinha crua mesmo, sem até a faixinha. Comprei não, ganhei. Sem a faixinha. E aí eu só comprei uma tintinha pra pintar uma tinta, né? E esse aqui é feltro, ó. Esse aqui é feltro, porque é livro, né? Não é coisa pesada. E aí eu coloquei o feltro e pedi pro meu marido só furar os buraquinhos na parede, ó, pra colocar, ó. E aí ficou assim. Eu amei o resultado. E os quadrinhos é papel Paraná. Eu cortei atrás em duas camadas e a moldura são duas camadas. Aí eu colei uma na outra e pintei com tinta de tecido fosca preta. Isso aqui pedi pro meu marido imprimir. E eu fiz isso em todos, olha. Ficou bem bonitinho, olha. A moldura, o quadrinho, bem bonitinho mesmo. Ai, gente, eu amei. You've been shot out, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven. Just like my lucky number 7. You're my shooting star. Olá, eu sou Samuel Heitor, sou aluno do segundo ano da professora Francisca Alves. Estudo na escola Sônia Maria Tezela Nogueira. Hoje quero falar de uma coisa muito importante: a avaliação do SISPAE, Sistema Paraense de Avaliação Educacional, que analisa o desempenho dos alunos da rede pública. Portanto, não falte a escola nos dias 18 e 19 de novembro. Para os alunos do segundo ano, dia 18 de 11 haverá avaliação de língua portuguesa e 19 de 11 haverá avaliação de matemática. E para os alunos do quinto ano, dia 18 de 11 haverá avaliação de língua portuguesa e de matemática. Convido todos os meus colegas para a realização das avaliações. Será um sucesso, porque já estamos preparados. Boa sorte, até lá. Um forte abraço. Vai. Não, pode, que eu corto quando eu editar. O que foi? Bota o óculos. Vai, cabeção. Aqui, ó. Vem aqui. Bora ver as bicicletas. Hum? Não. Hã? Compraram não. Meu filho, tem uma péssima notícia pra te dar. Não vou conseguir comprar. Por quê? Por que não? Qual a bicicleta mesmo? A tua. Não vou conseguir comprar esse mês. Dormiu. Boa tarde, moça. Ela dormiu. Foi. Acabei dormindo, cara. Foi. E agora? O que foi? Não. Cadê? Dá de comprar a bicicleta, não. Não dá? Não. Cotiste? Que bicicleta? O que é que eu vou ganhar em seu aniversário? Isso é, meu filho. Moça, o senhor cuida das bicicletas também? Não, senhor. É outra área, né?
Opa. Obrigada. Moço, eu queria essa bicicleta aqui. Já fechar? É. Eu queria. Vai entrega, vocês vão levar? Não, a gente vai levar. Aí eu queria dar. Caixa montada, eu posso verificar se vai ter no estoque. Tá. Eu queria montada já, né? Só que aí, de qualquer forma, mesmo desmontada ou montada, vocês vão ter que levar pra fazer a lubrificação. Regular os freios, graxa. Não, tudo bem. Certo? Vou verificar se tem no estoque, é? A gente vai comprar hoje. Cara dele. Te enganei, seu bobinho. Eita, Samuel. Eu ia ver, mas aí tu chegou. Tu vai cair. Ela não baixa mais a cela, não? Não. Mas tá bom, né? Tá bom. Olha a minha bicicleta nova, faz um vídeo. Tu vai cair. Yeah. Vai agarrar, nenê. Não corre, não corre. É isso aí, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado da minha decoraçãozinha no quarto dos meninos. É, vocês viram a bicicleta do Samuel, gente? Deu certinho pra ele. Depois a gente conseguiu baixar mais a cela e tá tudo certo. Agora você tem que dar uma lubrificada nele pra ele andar, sabe? Ele já andou nela um pouquinho, mas tem que dar uma lubrificada nela pra ele poder andar. Eu tô mole. Tô tão mole agora. Eu tava organizando ali as coisas e sentei aqui pra encerrar o vídeo com vocês. E eu tô mole, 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 mole. Ai, Deus. E, ai, gente, eu tô com a minha autoestima tão baixa. Eu quero tanto mexer no meu cabelo. Olha como tá. Minha sobrancelha eu dou um jeito em casa, mas o meu cabelo eu não me atrevo, não. Porque eu tenho medo de estragar ele eu mesmo, sabe? Eu preferi fazer com quem sabe mesmo. Então, eu quero muito mexer no meu cabelo. E quero fazer minhas unhas, porque aqui em casa eu acerto fazer de uma mão, mas da outra eu não consigo, né? Fazer direito. E eu quero mexer na manicure pra ela fazer minhas unhas. Colocar uma unhazinha curtinha de gel. Quero muito fazer isso. Tô com tanta vontade de me arrumar, gente, mas não sobra dinheiro pra nada. Nada, nada, nada. Ai, Deus. E é isso. Um grande beijo pra vocês. Fiquem com Deus.